Francia. Argentina. Ahora somos solo tú y yo. Somos dos veces campeones, pero solo uno será el tricampeón. ¡Uy, Argentina! ¡Luchando por la tercera taza! ¡Que con certeza será mía! ¡Eso que vamos a ver! ¡La tercera copa será Argentina! Desculpa aí, rapaziada. Atrapalhei alguma conversa aí? Não. Estávamos falando de Copa e se encerrar no terceiro campeonato. Pô, disputando o tricampeonato, hein? Não, aí é da hora. Aí é bom mesmo. Não, eu falo isso porque, assim, eu já passei por essa fase, assim, de pegar meu tricampeonato, sabe? Faz mó tempo isso. Oh, já inclusive falei pra vocês que eu fui o primeiro tricampeão do mundo. Sim. Pois é, cara. Foi lá nos anos 70, inclusive. Nossa, época de ouro, hein, mano? Pelezão, assim, eita. Há tempo que não volta mais, hein? Agora a gente tem que estar aqui agora cuidando dessas 5 taças, cara. É difícil, hein? Haja espaço pra tanta Copa assim, viu, cara? Ó, eu acho que essa responsabilidade de ser o melhor do mundo... Brasil, tu perdiste para uma toalha de mesa. Faltava mais 4 minutos!